Então ele jogou uma carta ali. Vamos ver que carta que foi. Foi um duende macabro. Aí, ó lá, ó, Capitão Marvel. Ó. Caraca, mano. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? E vamos para mais um vídeo de Marvel Snap. Dessa vez para falar da heroína Capitã Marvel. Uma cartinha bem curiosa, com habilidade bem peculiar, que eu tentei montar uma versão de deck interessante para trazer para vocês o vídeo de hoje. E é sobre ela e mais um pouco que a gente vai falar no vídeo de hoje. Então, sem enrolar muito mais, bora lá conferir? Preparados? Então, partiu! Então, vamos lá, tô aqui com o deck preparado para vocês. Vale muito a pena mencionar que a Capitã Marvel é uma carta muito versátil. Assim, dá para você usar ela em várias versões de decks, mas várias mesmo. Eu usei uma aqui específica para explicar para vocês por quê, mas o que ela faz? No fim do jogo, essa carta se move para um local que possa te garantir a vitória, se possível. Então ela pode ser assim bem surpreendente no final e atrapalhar bastante a estratégia do seu adversário. Já que mesmo que você erre um local, por exemplo, se tiver a possibilidade de você vencer o jogo, ela vai ir para aquele lugar para vencer. Então é bem curioso, é uma mecânica bem legal, eu curti bastante. E é por isso que nesse deck em específico, eu resolvi focar num estilo diferente. Eu vi vários decks formados com a Capitã Marvel voltados para controle. Como eu já trouxe vários decks de controle aqui no canal, eu não quis fazer mais um para poder ficar muito parecido com os outros, né? Então eu quis mais pegar realmente essa ideia dela e criar um deck em torno disso. Foi aí que eu pensei nessas cartas aqui, tá? Vou explicar uma por uma e aí vocês vão compreender qual que é a ideia principal do deck. Começando pelas principais, que são as cartas que limitam locais, como exemplo a Tempestade e o Ebony Maw. O Ebony Maw, ele é bem complicado porque depois do terceiro turno você não consegue jogar ele e habilidade constante você não pode jogar cartas aqui. Então ele tem essa dificuldade que se você não jogar ele rápido, você vai terminar perdendo uma carta à toa, já que você não vai conseguir descer ele. E se descer ele muito rápido, você trava o local também. Entretanto, como a gente consegue acessar esse local que ele está com a Capitã Marvel, por exemplo, então ficaria mais interessante. Só os dois juntos totalizariam 13 de poder. O mesmo se aplica aqui à Tempestade, já que a ideia da Tempestade é também travar um local para que o oponente não jogue mais cartas. E aí a Capitã Marvel, no final do jogo, pode se deslocar para lá. E para complementar essa mecânica, eu estou usando o Senhor Fantástico e o Claw, que conseguem dar poder em lados diferentes, adjacentes aqui no caso do Senhor Fantástico, mesmo se não estando lá. Então, de novo, eu quero aproveitar as posições de Ebony Maw da Tempestade para conseguir ganhar poder naqueles locais, ao mesmo tempo que Capitã Marvel, no final do jogo, pode se deslocar para um deles. Não dá para usar o Professor Xavier, já que não pode mover cartas para o lugar que ele está, então eu tirei ele do deck. O restante do deck, ele é basicamente um deck de controle que vocês já devem ter visto aqui no canal ou até em outros canais. O Iceman, melhor card de costume para dar aquela dificuldade no começo da partida. Depois Scorpion, é um combo muito forte de começo. Iceman turno 1 e o Scorpion turno 2, cara, atrapalha bastante o adversário. E aí o restante aqui, Armadura, Cosmo, Shang-Chi, Encantress, são todas cartas de controle. Para eliminar destruição, para eliminar ao revelar, para eliminar constante e para eliminar também monstros muito grandes. E aqui, para finalizar, a gente tem o líder, já que a ideia nossa não é fazer volume na frente do adversário, e sim apenas parar ele. Então a gente no final vai querer copiar as cartas dele para ter o mesmo número de cartas, e aí a Capitã Marvel vai conseguir ganhar num dos cantos. A ideia, como eu falei, é fazer a Capitã Marvel brilhar. Uma outra ideia que eu tive, mas eu não quis arriscar, é usar o Armin Zola duas vezes na Capitã Marvel. Assim a gente teria duas Capitã Marvels no campo que iriam cada uma por um lado tentar vencer. Ia ser bem legal, mas eu não testei ainda para ver se isso funciona para trazer para vocês. Depois eu posso ver e eu faço um novo vídeo. Mas a ideia do deck principalmente então é essa: é movimentar, controlar o campo para garantir que a gente tenha espaço aqui para Capitã Marvel brilhar. E vamos lá ver então como o deck funciona, para vocês aí verem ele na prática. Contra o Moebius. Vamos lá então, a gente saiu aqui com a nossa lindíssima carta Iceman. É ela que a gente quer aqui. Vamos jogar para dar uma dificultada na vida dele. O Ebony Maw é bem, tem que ser bem pensado onde vai jogar, tá? Ter azar e colocar ele num lugar que não é interessante é muito grande.
Eu sempre gosto de usar ele ou aqui, porque eu consigo usar o efeito do Claw, por exemplo, para jogar poder pro lado. A pedrinha aqui atrapalhou bastante a gente. Vamos esperar mais um próximo turno. Não vamos jogar o Ebony ainda, já que temos um próximo turno para esperar, né? Tomara que venha uma carta de custo 2. Dei uma carta revelada nesse turno e não veio, veio o líder. Bom, eu vou jogar o Ebony aqui, já que eu não posso segurar mais ele, né? Vamos esperar. O oponente está com um deck de movimento, já que o homem múltiplo. Pegamos outra pedra. Que negócio chato, cara. Eu vou jogar a Encantriz aqui no meio, porque eu vou testar se ela vai conseguir cortar o efeito constante aqui do Ebony. Vamos ver. Então ele veio com o Hulkbuster, nome múltiplo, era de se esperar. Uma ótima carta, vai ficar muito forte esse homem múltiplo. Punho de ferro, então o Ebony entrou. E a Encantriz foi lá e anulou ele como a gente esperava. Então a gente pode continuar jogando cartas aqui aonde está o Ebony. Só que, cara, deu muito azar comprando três pedras, velho. Olha que ridículo isso. E o oponente terminou recuando. Acho que ele comprou mais pedra que eu, mano. Vamos lá, então, mais uma. Descartou meu Shang-Chi. Caraca, o Blue Marvel dele é bonitão, hein? Então não temos card custo 1. Vamos continuar esperando. Ele veio o garoto Esquilo aqui no meio. Continuamos sem carta para jogar. Possivelmente estamos enfrentando um deck de Patriota. Então vamos segurar aqui na nossa mão. A Encantriz, a gente pode dar um golpe bem bacana nele. Ele não sabe que a gente tá jogando com a nossa querida Capitã Marvel. Então, Ciclope, é bem possível, né? Que ele esteja realmente com o deck do Patriota. É o deck do Patriota, na verdade, não tem outra opção. Então, eu não vou jogar aqui agora a Encantriz, obviamente, vou ter que segurar ela, esperando aonde ele vai jogar o Patriota. Que ele vai deixar pro último turno só para gerar emoção, né? E aí ele recuou. Possivelmente ele não pegou o Patriota, então. Mais uma vez a gente não conseguiu usar a nossa Capitã Marvel. Esse deck ele tem uma dificuldade que conceitualmente ele faz muito sentido. Só que na prática tem sido um pouco complicado achar um lugar ali onde a Capitã Marvel realmente consiga brilhar, tá? O deck na prática ele atende, mas como eu disse, é meio complicado, cara, porque a Capitã Marvel ela mexe com um dos fatores mais importantes do jogo, que é a aleatoriedade. Então você geralmente perde muitas partidas por causa da aleatoriedade das luzes locais, e ter ali uma noção de onde o seu oponente vai jogar uma carta, isso termina fazendo bastante ali o jogo ficar mais interessante. Ela move para um lugar que ela garante a vitória. Então ela pega esse conceito e consegue eliminar. Isso é bem interessante. Só que mesmo assim, eu vejo que é difícil, difícil mesmo a gente conseguir encaixar uma vitória bacana com ela. Mas vamos continuar aqui tentando. Travamos aqui ele de. Na verdade, no lugar errado agora, né? Não deveria ter sido ali. Não pegamos a Capitã Marvel. Mas vamos jogar um Claw. Pra conseguir jogar ele no último turno se precisar. Ele vem com dois Bucky Barnes. Vai jogar o Carnage. Vai garantir esse local aqui. E ver a Capitã Marvel, cara. Eu quero tentar. Não é a melhor jogada, mas eu quero tentar usar ela mais uma vez. O que eu vou fazer é jogar ela aqui no meio para ela correr pro lado caso eu consiga vencer nessa lateral aqui. Vamos ver se isso vai funcionar. Então ele jogou uma carta ali. Vamos ver que carta que foi. Foi um Duende Macabro. Aí, ó lá, ó, Capitão Marvel. Ó. Caraca, mano. Garantida a vitória para nós, meus amigos. Capitão Marvel brilhando nessa partida. E é isso que ela faz, galera. Você viu que eu eliminei um fator de lateralidade. Eu joguei aqui no meio porque eu sabia que ela poderia ir para o canto caso o oponente jogasse uma carta que permitisse isso. Se eu jogasse ela simplesmente aqui no canto, eu também venceria. Mas nesse caso ficou mais fácil de tomar uma decisão, já que qualquer lugar que eu jogaria, ela faria esse papel de vencer a partida para a gente. E diz aí o que vocês acharam aqui do deck da Capitã Marvel, se vocês curtiram o deck. Deixa aqui embaixo, eu quero saber a opinião de vocês. Caso vocês já usem ela ou ainda não, e versões de decks que vocês acreditam que ela possa se encaixar bem. Por hoje é isso então, vejo vocês no próximo vídeo, foi um prazer imenso estar aqui com vocês hoje, um grande abraço, tchau, tchau!